Bom dia, pessoal. Estamos aqui na prainha com Plínio para mais um programa especial para vocês. Bom dia, Plínio. Grande, André. Bom? Hoje eu trouxe um negócio que você vai gostar. Muito especial, hein? Tô vendo, é uma W202. É, mas essa tem três letrinhas que diferem tudo. AMG? Positivo. É uma original? AMG 4.3 V8. Então, uma C43. Especial para você. É carro de coleção. Viemos cheios de recomendações para estar com esse carro aqui hoje. O Plínio está aqui comigo hoje porque ele é fã da marca, me fez usar esse boné aqui. Eu gosto de BMW, mas fazer o quê, né? André, o que tem de mais legal, que eu adoro a história da AMG, é o seguinte. A história da AMG é a típica história que acontece em todas as empresas grandes. Um engenheiro lá da Mercedes, ele não se conformava achando que a Mercedes deveria de fazer algo melhor do que ela estava fazendo. E aí, quando ele viu que não iria conseguir, em 1967 ele pede demissão da Mercedes, engenheiro graduado, e abre a sua própria empresa, que é a AMG. E em 1967 ele pega um carro que era tido como um carro 100%, né, de senhor, um carro luxuoso, e transforma esse carro num carro de corrida. O Pig, Red Pig? Exatamente. O carro era uma coisa de louco. Só para você ver o que a AMG fez. Em 1987, a revista Road and Track, né, ela declara que a Mercedes AMG é um carro quatro portas que anda junto com a Ferrari Testarossa. Caramba! Imagina só, a gente tá falando de um carro andando junto com os supercarros. Os números são impressionantes. Se a gente for falar hoje, por exemplo, da GTS, é um carro que está fazendo de 0 a 100 em menos de 4 segundos. Nossa! Então o carro é fantástico. E tudo deu origem nisso aqui. Isso que você está vendo é a AMG. Cara, e é o que a gente estava conversando, né? Esse carro, andando com esse carro aqui, andando devagar assim, é um carro de luxo, confortável, macio, mas coisas saltam às vistas, né? Os detalhes internos de acabamento, forração, tudo se encaixa e tudo te abraça. É tudo voltado para você. Os bancos são esportivos, mas são confortáveis. O que que tá me impressionando aqui? O handling desse carro, olha, se eu boto para cá, a frente logo atende. Se eu boto pro outro lado, ela é muito direta, né? Mas é muito confortável. A suspensão desse carro aqui é maravilhosa, é um primor. Cara, é uma delícia andar com esse carro. Tem certas coisinhas que você vê que ela tem a diferença. Os acabamentos em fibra de carbono, o couro do banco, meu Deus, que couro. Esse carro hoje está com 28 mil quilômetros. Então dá para se ter a noção do que é a joia pro proprietário. Uma coisa que eu acho legal desse carro aqui é a sobriedade, né? A carroceria W202 é muito sóbria. Esse carro aqui, como a gente estava conversando aí, o Plínio, ele me surpreendeu porque ele vem com V8 debaixo desse capô, né? É um V8 de 4.3. É uma cavalaria de 306 cavalos nesse carro aqui. E a gente tem que lembrar que é um carro de 1999. Hoje em dia a gente fala sobre 400 cavalos, 500 cavalos, mas esse carro, ele é de duas décadas atrás. E ele já veio com mais de 300 cavalos. É um absurdo, né? Imagina em 1999, nos anos 90, um carro com 306 cavalos, um motor V8, que tem um torque fenomenal. Poxa, é uma coisa que quando chegou no Brasil as pessoas não sabiam nem o que era isso. Porque naquela época a gente andava de Santana e Monza, né? O carro rápido era Cadete S, Escortes R3 e Gol GTI. Imagina o que foi esse carro aqui. E aí eu conto uma história. Vem cá, qual é a diferença pro alemão sobre Audi, BMW e Mercedes? A gente sabe quem é o proprietário do Audi, porque a gente sabe que é aquele cara que vai andar de terno e gravata, vai estar todo impecável, né? Ele vai ter todo o controle de estabilidade, tudo na mão do carro, um carro 4x4. Esse é o proprietário do Audi. O proprietário da Mercedes é um senhor que já viveu
sabe o que existe de bom da vida, sabe o prazer de ter um carro rápido, mas também não quer abrir mão do conforto. E aí eu perguntei, e o cara da BMW? Ele falou assim, ah, não dá pra dizer porque ele deve estar enchendo a cara lá no bar. Bom, pessoal, a mítica W202 C43 é feita para Autobahn, mas não é por isso que eu vou deixar de me divertir. Se gostou, deixe seu like aqui embaixo. Inscreva-se no canal e assista outro vídeo do canal aqui. Fui! Gostou? Não quero saber de você. É 43. 202 ou 302? 302. Não, é 202. E o helicóptero tá me atrapalhando. Fui. E assistam o próximo episódio.